investigate. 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 Tô envenenado, eu tô envenenado. Tô lançando quinta off-lab pra ficar shapeado. Eu tô envenenado, eu tô envenenado. Tô lançando quinta off-lab pra ficar shapeado. Monta só em GT quinta off-lab. Me tornei mostrão, fiz um plano, executei e coloquei o plano em ação. Liguei, combinei com o Marcão. Daqui dura que é meu masterão. Marcão te ajuda a deixar de ser fraco. Se liga, mano, antes pra sentar insano. Eu tô portando 100 kg, meu mano, não tá tô bolado. Marcão enviou os bujão, tá ligado? Fiquei chipado, naipe, Johnny Bravo. As minas me chamando pra casa delas pra eu dar um trato. Que posso fazer se elas não resistam meus 50 de braço? Zezinho Borovski que pegou Metal Fox. Dois risadas de frango tomando detox. Minha inspiração é The Rock, Ranchish, Motherfuck. Matei Talibã no nível Jack Chan. Marcão fechado com Borovski que clama. Marcão te envia até Amsterdam. Se não chega hoje, chega amanhã. E não tá toda questão dura tempo de Ana Bonde, Ana Roxan, Prima Bolan, Prima Bolan, Prima Bolan, Prima Bolan. Tô envenenado, eu tô envenenado. Tô lançando quinta off-lab pra ficar shapeado. Eu tô envenenado, eu tô envenenado. Tô lançando quinta off-lab pra ficar shapeado. Sinestrão, quinta off-lab vai te deixar mochão. Tipo o velho vilão, mas tomar pra ver no boladão. Eu tô loucão, Marcão te vê os bujão. É hoje que você fica grandão, tipo Brandão. Os moleque nervosos da quinta off-lab, leque. Eu fiz os drop set enquanto mastigava um chiclete. Minhas fibras se rasgando quando eu faço um leque. Me motivando nesse som, nesse rap moleque. Marcão dos mutantes, é que strong. Tive os Danone pra ficar chego igual King Kong. Cezinho Borovski faz parte do bonde. Quinta Alpha Lab respeita o nosso nome. Mas sou parte do bonde, meu de Prince. Mano, como eu tô crazy. Lancei quinta Alpha Lab, te botei me ligar o canal Space. Dois gigas que falaram que fiz Photoshop lá no Face. O ciclo que você quiser nós tem, é só encomendar. Com Marcão Carcaça cê vai ficar. Entrega em todo o Brasil, em qualquer lugar. Só você chamar no zap e encomendar, que ele vai te enviar. Os poderes dos deuses que tá Alpha Lab vai te fazer você inchar. Bora lá, se liga, são pulas, pode preparar. Pode ir. Só os bodybuilders de verdade vão lançar. Tô envenenado, eu tô envenenado. Tô lançando quinta off-lab pra ficar shapeado. Eu tô envenenado, eu tô envenenado. Tô lançando quinta off-lab pra ficar shapeado. Tô envenenado, eu tô envenenado. Tô lançando quinta off-lab pra ficar shapeado. Eu tô envenenado, eu tô envenenado. Tô lançando quinta off-lab pra ficar shapeado.